lápis da samba, viu? Valeu, Neto, também. Aí, né? Tá faltando o dançarino de Santo Reis, que é Kennedy, né? Não apareceu ainda. Não sei o que tá acontecendo com as energias dele, né? Talvez seja a idade, né? Já tá se aposentando. Alô, Kennedy, você é o dançarino aqui oficial. Vamos embora. Kenaldo é jogador. Pivô de salão. Estou aqui escondido, viu, Kenaldo?
Chega.